Ajuda aqui, vida. Oxi, mano. A gente forçou ele se render e botar pra... I'ma just do me, you just do you. I swear it's gonna get better. Grandes carvalhos nascem em pequenas fontes. Você deveria ter vergonha de não confiar em si mesmo. Eu sou o Lorde Imhotep. E eu sou a Imhotep. E esse é o canal Casal Gamer. Pessoal, a partir da ranqueada aqui, todo com a Imhotep. Pessoal, eu tô aqui com o Beric Selva. Tamo com o Mino aí na rotação. E a Imhotep vai com a... A Imhotep vai com a Eldora no mid, né? Temos com a Cici aí e um Broide. Vamos enfrentar lá um time também um pouco diferente, né? Tá ali um Hylos, né? Na experiência. Quando ele viu os dois tanques aqui, ele disse: ah, meu filho, vou botar um parrudo na experiência. Aí lá tá a Ângela e o Léo. Faz muito tempo que eu não vejo esse combo. Mas vamos embora. Pessoal, deixa o like antes do anúncio carregar. É muito importante vocês deixarem o like. Vamos embora. Fala aí nos comentários o que você achou dessa partida. Se você já viu o Beric Selva, antigamente eu fazia Minotauro Selva, né? Agora o Beric também tá dando muito bom. Eu já vi o Beric Selva. Ele é bom também. Eu já ganhei algumas com o Beric Selva. Que tinha Kai Selva. Era, a Kai Selva. Vou fazer o caça congelante. E vou fazer a bota mágica. Vou fazer a bota mágica. Abaixa o teu gol. Eu também nas nossas skins. É. Vou fazer a bota mágica, o capacete amaldiçoado. Agora lá tem 3 dano mágico, né, velho? Nossa, ela tá me derrubando de flecha. Eu tô com o emblema de tanque, porém eu tô com o feitiço. Caçador, né? Caçador ali, ó. Pra pegar salva rápido. Só de flash, não? Esqueci. Mas tem o prende da Ângela, né? Precisa vir, não, vida. Vou na gotinha. Mata! Droid bagaço. Achei a bicha morta, velho. Era só um hit dele. Só um chique da pele. Droid nunca esperou. Foi uma boca. Céu morta, foi? Oxi. Só uma hitada. Eu stunei e joguei um nela. E Droid lá embaixo. Aí, pra que essa amizade? Não sei se aqui eu acho que eu vou ter que fazer mais. Não, mas tem... Tem só a Ângela lá. Tem 3 dano mágico lá, né, velho? Ataca aqui, vida. Ataca aqui, ataca aqui. O que é eu? Sai morta. A Ângela... Bem que feliz que eu esqueci pra ir da Ângela. Ela ia me matar. Eu saí quando ficar. Ela ia me matar, essa Ângela. Ângela avançada. Caramba, mano. Eu tava concentrado aqui, nem falei, viu? Ah, se escapasse da Ângela, foi? Foi. Ó, o Broide dando kill. O Broide morreu, foi? Foi. Tá. Ele não aproveitou quando foi lá. Eu deixava ela fraca, né, velho? Não. Limpa aí, vai dar gank naquela Melissa. Ó, o Léo. Léo tá aí. A Ângela tem se outro. Se não passa,
Mina atrás. Vai, mina, pula, mina. Vou ler pra tua mede. Vai, mina. Ah, mina tá atrás de mim de prode. Vai, mina. Mina. Ah, mano. Mina tem medo de morrer, o tanque. Oxe, vixe. Todo mundo aqui, pertinho pra ele matar. Tu não, Angela. Nossa, de novo vai descer morta. Ah, descer morta, tô cheio. Cadê Brody? Cadê Brody, mano? Mano. Tá aqui, ó, no Léo. Vem pra cá, vida. Quem te matou foi Daná, foi? Tá, tá. Eu tô deixando descer morta, recuperou no. Quem te matou foi Daná, foi? Mas tu matou, pô. Tu matou. Foi tu. Matasse ela, pô. Pega a tartaruga. Peguei o buff do Léo. É muito importante, pessoal, vocês tirar os buff do Diego inimigo. Ajuda aqui, vida. Fica no mato aí, ó. A Angela tá vai querer vir, viu? Ataca, ataca, tartaruga. Ataca, dá um hit aí. Eu vou lá, vou lá. Então bora lá em cima. Mas já vai querer passar aí, viu? Vou tentar levar tua mid. Ela chegou. Ó o Broid. É. Não pegou meu buff. 0/2. Que a... Não, porque a desse nosso time. A desse nosso time é muito ruim, velho. Essa já parece que tava no nosso time. Ela tá de revitalizar. Limpa aí, vida. Limpa aí, vou abrir aqui o mato. Ver se ele tá aqui pegando o buff dele. Vai, limpa aí, limpa aí. Então, tô tentando fazer isso. Tá, volta, a bicha matou com a Angela lá. Não, a Cici. Lá no bot. Tartaruga. Taca a tartaruga. Ah, não, Melissa, aqui, ó. Vai, mano. Não, não pula, mano. Não aproveita. Aí, aí, ó. Sai, sai. Não voltou, não. Angela abandonou, vis. Meu Deus. Tartaruga, tartaruga, tartaruga. Olha isso, véi. Adaga, vida, tô sem caçar. Usei na Angela. Usa tudo, usa tudo. Pode até voltar na cabeça da tartaruga. Mira na cabeça, pô. Headshot. Matou de novo, ó. Cici tá solando raios. O buff aqui, ó. O buff aqui, ó. Cici é um desenho que lançou mais forte que eu já vi, véi. Vem aqui, vem aqui. Vem aqui, vem aqui. Ele usou caçar. Será que o Brody vai morrer ali? Matou, vira, solou. Ele tá solando agora. Caramba, esse raio tá dando, né? Ah, ele só tá com defesa. Só com a coraça. Tu estoura ele. Vou lá no. Eita!
Vou pegar o red deles. Morreu só dois. Eu morri não. Eu tô no top. Eu tô no top. Não tô top, não. Tô pegando a selva. Na nota sem. Olha o Angela aqui. Ajuda aqui, vida. Dali. Apanhei que sou caramba! Caralho! E eu ia tentar mano! A gente forçou ele se render e botar aí pra. Eu ia me falar embaixo, tu tocou com esse tempo que deu tá, o cara, mas a gente forçou, mano! O título desse vídeo vai ser Imhotep Tepa forçando inimigo a se render. Aguentaram não, pô! Meu Deus! Foi MVP, pô! Imhotep é foda, Tepa carregamos, Tepa. Morreu quantas? Eu morri nenhuma. Olha a macepa do tronco. Olha o tamanho desse tronco, mano. Que troncão. Mas olha. Você é louco, mano. Olha isso. 6/0/6. Viu o dano? Olha o teu dano. Tu fosse o maior dano, tu e o Natal. Não, tô vendo participação. O dano foi o maior, foi de Brody. Foi não, fez esse pô. 34. Agora, olha o dano recebido aí, ó. Tanquei tudo, pô, eu e o Minotauro. Da, tá, participação de equipe. Muralha. Aí, ó. A diferença de ouro, cadê a CC? Pegou 6.400, o Beric 4. Um salve aí pra galera, aí, pro Minotauro Muralha, seguiu muito a calma, o Minotauro... O Brody morreu bastante no início ali, morreu 2, mas depois ele recuperou, ficou 4/2. A Ceci também tomou neutralizado no final. E a Imhotepa morreu uma vez. O certo do relâmpago, ele precisa de bastante dano mágico agora pra dar dano. Antigamente dava dano com mana. Eu não fiz o relógio não, tu disse que o relógio não tá bom. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Manda um salve aí pra galera, a Imhotepa vai encerrar o vídeo. Deixa o like. Deixa o like, vamos embora. Fui-me! Fala nos comentários o que você achou da partida. E qual gameplay vocês querem agora? Tem alguma dúvida com algum herói? Fala nos comentários aí qual herói que você quer que a gente grave. E fala o que você achou do vídeo. Valeu! Essa é mais um lançamento do Anjinho TV. Vem cá aí, ô mané! Oi, vagabundo já tá te olhando.